E para encerrar, o outro assunto de hoje diz respeito à Operação Xabu, em que o prefeito Jean Loureiro foi a figura principal, de alguma maneira, flagrada, segundo a Polícia Federal, com conversas e mensagens inadequadas que objetivavam, de alguma maneira, obstruir o trabalho da força policial, vazando informações privilegiadas e tudo mais. O fato é o seguinte, para resumir, Jean Loureiro, que é o principal personagem, foi indiciado pela Polícia Federal e denunciado pelo Ministério Público Federal. Hoje começa, no Tribunal Regional Federal, 4ª Região, com sede em Porto Alegre, a avaliação sobre a denúncia. Se os desembargadores federais recebem ou não a denúncia contra vários dos denunciados, entre eles o prefeito. A expectativa é grande. Essa manifestação terá que ocorrer até o próximo dia 18. E isso será determinante para o contexto eleitoral. O próprio presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Luiz Roberto Barroso, já tem se manifestado que tudo leva a crer, pelas conversas que tem tido em várias frentes, no Congresso Nacional e tudo mais, que as eleições venham a ser transferidas em função da pandemia para dezembro. Pois muito bem, essa decisão TRF será determinante aqui na capital do Estado para as pretensões eleitorais de reeleição de Jean Loureiro, que no todo, como prefeito, vem se havendo muito bem, feito uma boa gestão. E no contexto mesmo da quarentena do Covid-19, também tem sido equilibrado, tem agido com bom senso e tem sido eficiente como prefeito. Agora, resta saber o que nós teremos em relação ao TRF4. Se a denúncia for acolhida, Jean vira réu. Até que ponto essa condição viria a prejudicar seus planos e suas pretensões de recondução? Na eventualidade da denúncia ser rejeitada ou arquivada, aí Jean sai ainda mais forte.